tudo bem? Então, hoje eu vim aqui responder a tag Blogueiras Negras. Eu fui tagueada pela maravilhosa Chan do canal Sou Vaidosa. E eu cheguei até a responder a tag, mas o vídeo não chegou aí pro canal. E agora eu voltei aqui para responder esse ano pra vocês. Então, espero que vocês gostem. Primeira pergunta: nome completo e nome do blog e canal. Por questão de segurança, eu não vou falar meu nome completo, mas meu nome é Luciana. E o nome do canal e que eu sou conhecida nas redes sociais, em todas as redes, é Marfim Rosa. Com exceção do Twitter, que é Marfim Rosa Blog, tá? E uma hora eu vou fazer um vídeo explicando por que que é o nome do meu canal e das minhas redes são todas Marfim Rosa. Tem um significado, é lógico, mas eu conto outra hora. Há quanto tempo é blogueira e youtuber? Eu me considero blogueira e youtuber desde julho de 2015. Por quê? Eu tinha um canal e tinha um blog, mas era algo que eu levava como um hobby. E a partir de julho de 2015, eu comecei a mudar para levar isso como uma atividade profissional. Eu me considero um pouco mais blogueira do que youtuber. Ainda tem um caminho extenso aí. De melhoria e aprendizado para eu me considerar, me aprimorar e oferecer cada vez o melhor de mim. Terceira pergunta: você acredita que as blogueiras negras encontram maiores dificuldades que outras em se estabelecer como tal? Se sim, por quê e quais essas dificuldades? Encontram mais dificuldades devido às oportunidades, devido a muitas empresas que ainda não enxergam as blogueiras negras como consumidoras, não enxergam, na verdade, a mulher negra como consumidora e as blogueiras negras como difusora desse consumismo. Não enxergam que ainda faltam produtos. Uma blogueira negra que fala de maquiagem, ela tem muito mais dificuldade em achar produtos para falar para o seu público, principalmente se ela for uma blogueira negra retinta. Né? O mercado ainda não tem, apesar de a gente ser um país em que a maioria da população é negra, né? Que a gente tem a pele sempre mais pigmentada do que uma pele mais nórdica, as empresas ainda, apesar de começarem a investir muito agora em 2016, mas a gente ainda não encontra produto suficiente, as oportunidades também não são as mesmas, tanto do público quanto das empresas que oferecem parceria, é tudo mais complicado. Quarto, o que você acha das blogueiras negras brasileiras? Eu acho que são guerreiras acima de tudo, porque não é fácil você manter um canal no YouTube ou manter um blog sem que você seja remunerada por isso, ou sem que você tenha as oportunidades, como outras blogueiras que não são negras têm. 5. Você acompanha ou segue alguma blogueira negra estrangeira? Sim, eu sigo e acompanho algumas, agora menos do que eu fazia antigamente, porque agora existem um pouco mais de blogueiras negras, né? E que falam de outros assuntos sem ser de beleza, e eu também acabo acompanhando esses canais. Mas sim, eu sigo e acompanho porque eu acho importante para o meu crescimento profissional, para o meu crescimento enquanto mulher, enquanto ativista das questões da mulher, eu acho importante. Sexto, se sim, quais as principais diferenças que você vê entre as estrangeiras e as brasileiras? Ah, são muitas, né? Primeiro que eu acho que as estrangeiras elas têm uma variedade, uma diversidade maior de produtos, tanto para cabelo quanto para maquiagem, né? A blogueira negra aqui, ela tem que se virar nos tintas para fazer uma ótima maquiagem. Por quê? Porque muitas vezes ela quer fazer uma preparação de pele negra e ela não acha a base adequada. Muitas vezes ela quer fazer alguma coisa no cabelo e não tem o produto adequado. Então eu acho que a variedade de produto e as oportunidades que as empresas lá dão para elas, e aqui ainda a gente precisa melhorar bastante. 7. Você acredita que algum dia as blogueiras negras serão mais valorizadas no Brasil? Eu espero que sim, eu acho que ainda tem um caminho a se percorrer. 2016 já foi melhor para a questão de produtos de cabelo. No final do ano também algumas empresas se preocuparam um pouquinho mais em valorizar os produtos de maquiagem, mas eu ainda acho que falta muito. Mas estamos aí!
Ono, o que você gostaria que fosse diferente na realidade atual das blogueiras negras brasileiras? As oportunidades. E para você ir num evento, você precisa ser convidada pela empresa. As negras não são convidadas. A gente está sempre uma minoria nesses espaços. 10. Cite 3 de suas blogueiras negras brasileiras favoritas e por quê? As primeiras blogueiras que eu comecei a assistir foram as primeiras mulheres negras que eu vi falando tanto no YouTube quanto em blog de beleza e blog de outros assuntos. E foram as primeiras que eu comecei a seguir. Então, aqui do YouTube tem a Rosângela, do Negra Rosa, que foi uma das primeiras blogueiras. Eu achei, a primeira vez que eu a vi, até achei que ela fosse americana. Ela foi a primeira que eu comecei a assistir. Aí depois teve a Patrícia Avelino em seguida. Vou deixar todos os canais aqui embaixo. Depois teve a Fernanda Crilola. Tem também a Fabiana. E tem também a Cíntia Raquel, que todo mundo conhecia por causa do Castelo Rá-Tim-Bum, mas ela sempre teve um blog maravilhoso. E tem outras. Eu falei dessas que foram as primeiras que eu comecei, quando eu entendi que existia YouTube, que existia blog. Essas foram as primeiras, mas hoje a gente tem outras. A gente tem blogueiras que falam de fitness, a gente tem a Tati Sacramento, a gente tem blogueiras que falam de outros assuntos, tá bom? E eu vou deixar, inclusive, o link de algumas aqui embaixo. 11. Você se vê fazendo esse trabalho por muito mais tempo? E se sim, como acha que o seu canal estará daqui a um ano? Eu espero que o meu canal daqui a um ano, ele esteja um canal mais inscrito, ele seja um canal mais ativo, mais profissional, que possa agregar a vida de todos aqueles que assistem o vídeo, trazendo empoderamento, trazendo consciência. É isso que eu espero que tenha, né? E sim, daqui a um ano eu espero assim e viver daqui mais um tempo ainda fazendo isso, sim. Até eu tenho um objetivo, que é deixar meu canal do jeito que eu gostaria que tivesse o canal de alguém que eu fosse assistir. Indique 5 blogueiras negras para responder essa tag. Eu não vou indicar 5 blogueiras negras, porque tem muitas pessoas que eu gostaria de indicar, e então elas ficam de fora. Eu indico essa tag para todas as meninas que são blogueiras negras. Os blogueiros negros também, nós temos blogueiros negros. Quero que vocês façam aqui a tag, né? E que assistam todas as outras meninas que foram tagueadas, para vocês verificarem a diferença das nossas conversas, tá bom? Obrigada!